Tudo bem com vocês? Espero que sim. Ó, o Vi já furou ali o teto e agora ele tá aqui varrendo. Tá na lida de faxineira, porque isso ainda não acabou. É o escravo Vi. E agora a gente vai colocar o véu aqui do bercinho da bebê, que já... Ai! Bati aqui no baldinho. Que já tá pronto. A minha sogra já fez, gente. Ai, gente, tá muito lindo. Eu vou mostrar pra vocês depois, quando estiver tudo prontinho, tudo arrumadinho. Ela já fez também, já da poltrona. Só que eu já vou mostrar, espera um pouquinho. E aí ele já tá ali, já arrumando já as coisinhas já, pra poder instalar o véu ali no teto. A gente decidiu colocar véu no teto, em vez de colocar na parede. Olha, gente, que gracinha. Vai ficar muito bonitinho. Aí tem que... É quatro partes, mas tem que deixar duas para um lado e duas para o outro. Ó, tem... Ajeita aí. Ai, gente, tô tão feliz. Tá ficando tão lindo. Cartinha da Manu. Tá vendo, filho? Olha aí, ó. A gente arrumando o seu quarto. Tá ficando muito bonito. O papai tá aí, ó, só na lida. Só sofrendo por causa de você. Mas nós estamos muito felizes. E não vemos a hora de você nascer, meu. De verdade, estamos muito felizes. Ai, a barriga tá aqui, ó. Enorme. Jesus. Tá explodindo. Daqui a pouco vai explodir. Não conseguiu? Pera que eu vou tentar arrumar. Eyes closed, eyes closed. Like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning. I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Falei. Tá virando ali o berço? Pra ficar mais bonitinho. Agora chama lá sua mãe pra ela poder ver. Como que ficou? Ah, gente. A nossa princesinha está aqui. A Maria Valen... Ah, Iselena é tanto sobrinho. Ó, oh, coitou. Ó. Oh. Calma, calma. O tio vai pegar você, tá? Vou chamar ele pra pegar você no colo. Pera aí, tá? Pera aí, pera aí. Vou chamar o Vitor pra pegar ela no colo. Para, filho. Pera. Deixa com o tio. Oh, tio. Pegando a nenê. Vamos passear com o tio. Calma, que eu quero ver sua reação, sogra. Vamos filmando tudo cortinho. Venha ver a sua obra de arte, sogra. Nossa, ficou lindo. Que lindo, ficou, não ficou? Ficou. Sogra? Olha aquilo lá, deu um tchan, né? Também. Totalmente. Oi, diferente. Tio. Nossa. Olha, meu amor. Oi, você assustou? Olha como é lindo, tio. Ficou lindo. É. Não, a tia vai pegar. Deixa eu sentar aqui e dar ela pra mim aqui. Cara. Aí, vamos ver se aí. Lindo, né, sogra? Vem cá, tia. Vem no colo.
Você vai ter que ir. Ela eu acalmei, gente. Vai ter que ir. Ela não você chora. Quando vai. Chora, a gente fica todo desesperado. É porque ela é muito boazinha. Muito baba. Primeira vez que ela chorou, né, amor, com nós? Eu fiquei baba. Coisa linda. Que a gente não sabe, é? É, eu acho que foi SUS que ela tava dormindo, aí acordou assustada. Ela tem grande sono. Tá show. Ficou muito lindo. Nossa. Ai. Que gostoso. Tá pedindo. Ah, por favor. Você tem que colocar, meu papai já falou. Vem pôr seu carregador lá no quarto, no seu quarto. Eu tô aqui, gente, olha. Olha que coisa gostosa que eu sou. Eu já acordei. Eu não quis ficar dormindo, não. Eu quis vir a bagunça. Eu quis vir ajudar a te arrumar toda essa bagunça. Eu quis, é. É, meu bem, verdade. Agora o Vi tá ali, ó. No manual, como ele disse. Eu venho no manual pra poder montar esse daqui, ó. A gente já vai deixar já montado já aqui no quarto, já. Encaixa a peça A. Porque se agora ele já tá já batendo cabeça, imagina quando a criança nascer. Você acha que ele vai conseguir montar isso? Não vai. Então ele já tá montando agora, já. Para agilizar o processo. E tem uma princesa ali, ó. Batendo perninha. Né, meu amor? Né, minha princesa? Eu tô comendo a mão, gente, olha. Como eu gosto de comer a mão, ó. Que delícia. Uns pezinhos tão lindos, tia. Olha o tamanho dos meus pés. Que coisa mais linda. Mas tem que ficar quente pra funcionar, meu amor. Mas ficou... É que eu acho que quebrou, acho que por isso que não quer funcionar. É, eu vou dar ele pra vovó e vou trocar e vou colocar outro. Fala, vovó, não tá funcionando. Tá. Nas pernas. É o C. Atrás. Aqui o C. Isso. Isso aqui, ó. She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me, I'm not gonna put up a fight. Every time you wake up feeling worse than me. Tio conseguiu. Depois de bater muita cabeça, ele conseguiu. É. Pronto, gente, conseguiu agora. Aí, ó. Só colocar a pilha agora. Pronto, gente, missão cumprida. Agora vamos deixar ele ali de canto, terminar de arrumar esse quarto. Porque ainda tem um pouquinho de bagunça, a gente quer organizar tudo hoje ainda. Pronto, gente, ó.
Organizamos já aqui o quarto. Agora só falta depois só o tapete aqui no meio. O Vi tá ali brincando com a nenê. Né? Gente, como eu havia prometido pra vocês, agora eu vou mostrar o bercinho da nenê. Olha que coisa mais linda, gente. Tira a bolsinha daqui. A bolsa dela. Olha isso, gente. Que delicadeza. Ela fez tudo à mão. Ó, aqui os lacinhos. Ela fez a almofadinha em relevo. Aí ela fez uma almofada branca e uma almofada toda rosa. E o lacinho com a rendinha embaixo. Olha que delicadeza. Ainda falta só a almofadinha dela aqui. Só que tá super delicado. Aí já fez também já o voal. Colocamos a mesma renda ali que a gente colocou nas almofadinhas brancas. E ó, a capa do sofá, já vou mostrar também já pra vocês. Deixa eu tirar essas coisas daqui de cima. Ó, a capa do sofá, ela fez. Aí ela fez também aqui um assento aqui, ó, pra ficar mais fofinho. Nem parece aquele sofá amarelo feio, né? O Vi tá ali nos loves com a sobrinha dele. Só que beija, que dá abraço. Né? Mas, ó, ficou uma gracinha, gente. Espero que vocês tenham gostado aí, porque a gente ralou aqui. O Vi deu trabalho pra ele, né? A sogra deu trabalho. Eu fiquei só falando assim, assim, assim. Mas queria também estar ajudando, só que fui dando apoio moral, gente. Eu dei muito, muito, muito apoio moral. Ali eu coloquei um vasinho por enquanto, só pra não ficar sem nada. É, os ursinhos, era o ursinho que eu já tinha. Esse ursinho eu ganhei do Vi, acho que foi no aniversário de namoro. E esse daqui eu ganhei de uma amiga nossa da família, Zilda, só que tava com um lacinho marrom no pescoço. Aí eu fiz uma sainha, olha, gente. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Eu fiz uma sainha pra colocar e um lacinho, ó. Do mesmo tecido nos dois. Aí ficou assim, ficou uma gracinha também. Por enquanto é só isso, gente. Conforme as coisas vão andando, eu vou mostrando pra vocês de pouquinho em pouquinho. Só que eu tô muito feliz com o resultado, já tá já mais do que esperado, já. Muito mais do que a gente esperava que o quartinho iria ficar, né? Tudo com muito carinho a gente tá fazendo, devagarzinho, porque as condições estão difíceis, só que tá ficando lindo, glória a Deus. Deus é muito bom, Deus tá sempre abençoando a gente, tá nos ajudando, né, meu amor? É. Deus é bom, não é? Não é? É. Muito bom, né? É. Então, ele tá sempre abençoando a gente tá conseguindo aí fazer devagarzinho o quartinho da Manu, né? Tá suprindo todas as nossas necessidades e a gente só tem que agradecer esse Deus maravilhoso. Tá bom, gente? Vou encerrar o vídeo aí e espero que vocês tenham gostado. Gente, é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de avaliar esse vídeo, deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Beleza? Beijo, beijo. Tchau.